Oi, galera do Óculos. Hoje eu vim mostrar para vocês uma marca que já é muito conhecida e é maravilhosa e que eu nunca falei aqui no meu canal. Essa marca é a Prada e eu trouxe alguns modelos de óculos de sol para vocês verem, femininos. E eu espero que vocês gostem. Eu sou apaixonada, os óculos são de extrema qualidade e eles são muito bonitos. Então, vamos lá. Esse aqui é o primeiro. Ele é bem estruturado, esse formato quadrado, acetato preto, a lente cinza. Eu gosto desse detalhe aqui na haste da Prada, que é o símbolo, né, do triângulo. Tem também essa chapa no mesclado que eu achei muito bonita, combinou muito com óculos. A haste bem grandona, bem estruturada também. Vou pôr no meu rosto para vocês verem. Muito bonito e muito gostoso. Ele não pesa no rosto, é muito confortável. Eu gosto muito desse óculos. Olha como encaixa bem no nasal. A haste aqui. Vamos pro segundo. O segundo modelo que eu trouxe, ele é um pouco menos estruturado, ele é mais fininho, tá vendo? Mas ele também é no preto, com a lente cinza. Aqui tem escrito Prada. Eu gosto desse formato gatinho também. O encaixe é muito confortável. O formato é muito moderno. No preto fica muito bonito também, ó. Além desse aqui, temos ele também no Turtle, no Marron Demi. É o mesmo modelo, só muda a cor. A lente desse aqui é marrom. Ó. Também no acetato, tudo igual, só muda a cor mesmo. Esse é um modelo bem chave, assim, combina com qualquer coisa. E é muito confortável, olha que lindo. Gosto das duas cores. Essa lente também é muito confortável no marrom. Eu gosto de lente marrom. O quarto modelo é esse aqui, que ele também é bem estruturado, mas ele é muito bonito. Olha, aqui tem escrito Prada Milano. É muito estiloso. A chapa que divide aqui o branco e o preto, até aqui embaixo. Vou pôr no rosto para vocês verem. O encaixe no nariz é fenomenal. É muito confortável. Não pesa. A haste dá um detalhe muito bonito. Esse formato também é muito diferente, né? Ele é geométrico assim. Acho bem bonito e moderno. E o último modelo que eu trouxe é esse aqui, que tá super em alta. Se você ainda não viu ele, você vai ver ele muito ainda daqui pra frente, porque ele tá fazendo muito, muito sucesso. Todo mundo gosta, ele tá muito moderno, porque como eu disse, esse modelo mais retangular, ele tá fazendo sucesso, tá muito moderno. Aqui a mesma coisa, o triângulo é mais geométrico, eu acho também. E ele é confortável, ele é um óculos menor, mas ele é muito confortável. Olha que lindo que fica. Essa haste aqui faz muito sucesso, porque ela é toda geométrica, assim, tem esses detalhes. A lente também é muito confortável, é muito gostoso de usar e o encaixe, então, nem se fala. Não tive problema com nenhum óculos, que eles todos encaixaram bem no meu rosto e ficam super confortáveis. Então é isso, gente. Eu espero que vocês tenham gostado. Deixa aqui embaixo qual foi o seu modelo favorito. E se você quer ver outra marca aqui no meu canal, pode deixar aí nos comentários também. Eu vou deixar o link para compra de alguns no nosso site parceiro, caso você tenha interesse. E se inscreve no meu canal e deixa o like também, se você quer ver mais vídeos como esse.